Fala, rapaziada, começando mais um programa aí pra vocês. Hoje estamos aqui no pesqueiro Recanto do Pirarucu, pesqueiro novo aqui que a gente tá vindo, primeira vez nossa. A gente escuta que tem bastante peixe grande aqui, que é um dos pesqueiros mais antigos aqui do Goiás. A gente sempre ouviu falar muito desse pesqueiro, umas histórias. Aí hoje a gente veio pela primeira vez, demoramos até bastante para conhecer aqui. Hoje a gente veio ver o que tem dentro desse lago aqui que o pessoal falava um tanto. Cheguei aqui, armei uma boia-pão com sambiquira entre os dois aradores. Aí bateu um na boia-pão da Laurinha, ele explodiu, não ficou. Aí explodiu um na minha, não ficou também. Ele só explodiu, a hora que nós recolheu nem pesou. Aí nós jogou de novo, explodiu agora. Aqui tem, se eu não me engano, são dois tanques para a pesca. Os dois tanques tem peixe grande, pirarucu. Aqui também tem muita pirarara. E a gente vai mostrando aí para vocês. Quem entrar, a gente vai mostrando tudo aí para vocês. Vamos trabalhar bastante, vai mostrar bastante peixe aí para vocês. O peixe não brigou nada lá no meio, só veio. Aí chegou aqui perto, ele tá dando umas corridinhas, não viu o tamanho dele. Não aparenta ser muito grande, mas vamos ver. Boinha pão, carretilha FW, linha 050, varinha 2,10 inteiriça Crazy Edge, cabinho de cortiça, vara 30, 60 libras, equipamento que eu gosto demais. Tivemos aí o primeiro peixe firmado aí no anzol. A gente tá pescando aqui no começo do tanque. É um lugar muito bonito. É, o peixe não brigou nada lá, tá vindo brigar só aqui levantando o barro. Agora que ele deu uma tomadinha de linha. Vamos lá, vamos torcer pra sair aí pra gente tirar o nosso primeiro peixão aí pra vocês. Rapaziada, que mais se escuta desse pesqueiro aqui? Tem os maiores tambos do Goiás. Tem pirarucu gigante. Vocês tem que ir lá, tem peixe demais. Caramba, o que é esse pesqueiro? E a gente tá aqui. Vamos torcer agora pra esse peixe aparecer. Aí, rapaziada, tá chegando, entrou no Passaguá. Aí, ó. Precisar de pão aqui. Não ganha na unha, tapete. Aí, rapaziada, ó. Começando aí a nossa pescaria com um belo exemplar de tambacu. Peixe saudável demais. Pegou na boia-pão na sambiquira. Lindo, lindo, lindo. Vamos lá devolver o garoto e vamos atrás de mais peixe. Foi embora, menino. Show, rapaziada. Vamos atrás de mais peixe. Só começando aí a nossa pescaria. Pesqueiro Recanto do Pirarucu. Tinha o nome aí de Rio Canastra. Agora mudou, mas vamos lá. Vamos lá que tem peixe grande aqui. Aí, rapaziada, soltei aquele, eu armei uma boia-pão aqui no meio do tanque. Como tem, acho que, três pescadores, eles estavam aqui, eles foram pro tanque de baixo. Aí não tem ninguém nesse tanque aqui, só a gente. Falei, ah, vou armar lá pra cima pra ver. E aqui é o raso, eles falam que vai pegar muita pirarara. Aí, será que o pustambo é bom lá? Falei, ah, vou jogar lá no meio. Aí eu joguei aqui, eu joguei no pão. Eu peguei o pão, como tem um pouco. A tilápia ela não tá tão ativa igual eles falaram que era aqui. Eles estavam falando que a tilápia aqui diminuiu demais. É, então eu vou tentar um pãozinho pra vida. Eu passei quatro voltinhas de elástico no pão. Aí a tilápia ela vem, fica, belisca ali. Como a tilápia é bem pequena que tá beliscando, ela não chega a roubar o pão. Ela fica beliscando ali devagarzinho, deu elastiquinho e ainda segura o pão no anzol. Aí o tamba vem e bate. E pegou rápido. Show demais. Vamos tirar o anzol. Aí, rapaziada. Esse aqui é um pouco menor que o outro. Mas é um bonito tamba aí, ó. Vamos devolver o garotão. Vamos atrás de mais peixe. Que tá dando ação, hein? Vamos lá, devagarinho. Vai lá, fi. Foi embora. Bora lá. Vamos atrás de mais peixe. Aí, rapaziada. Comecei a pescaria da minha parte um pouco tarde. Porque cheguei, a gente foi no mercado, que cederam pra gente ficar aqui dentro. Aí eu fui no mercado pegar umas coisas, fui passar o vídeo, que é o hotel que a gente tava lá. A hora que a gente chegou à noite, deu um BOzinho na internet lá, não sei se tava muito lotado o hotel. Fui passar o vídeo do Jim, terminei eu e o Lipão dando uma enrolada aí. Mas é minha primeira sessão de arremesso, minha primeira experiência. Nesse lugar que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Uma estrutura absurda, absurda, absurda. Banheiro fantástico, lugar maravilhoso. E pelo que as pessoas falam, é repleto de muito peixe, peixe bom. Vamos correr atrás deles aí para mostrar para vocês. Para quando vocês virem aqui pro estado do Goiás, vocês conhecerem também
aqui o Recanto do Pirarucu. Utilizando aqui a Infinity 40, 80 libras, com a carretilha Giant. Um esquema que eu gosto de pescar muito, torpedo, chicotinho aqui, eu coloquei um pouquinho mais fundo, que tem um pouquinho de tilápia. Coloquei um metro e meio, mais ou menos, na Sambiquira. Até combinou a cor da carretilha com a vara. O que eu tô fazendo? Eu tô cortando o meio dela ali, arrancando aquele ossinho e iscando no torpedo. Pela fisgada a gente achou que era um peixe muito grande, porque pesou, ele ficou paradão assim, aquela briga pesada. Mas é um peixe lindo, é um verde. Ele não é gigantão não, mas muito bonito. Aqueles verde limão. Pessoal, já vou falar pra vocês também. Às vezes a gente pede pra produzir as coisas, que nem esse desenvolvimento dessa vara de 40, 80 libras. Ontem um cliente falou pra mim: Reginaldo, eu vou pegar a 6,6, 30, 60, porque a 40, 80 é pra pirarara. Gente, pelo amor de Deus, vara Infinity era desenvolvida pra pesca de tamba. Pelo amor de Deus, não é porque ela é 40, 80 libras que é pra pescar pirarara. É outro material, é outro bluck que a gente vem trabalhando em cima para trazer inovações, coisas melhores para pesqueiro, de uma fisgada melhor, de um arremesso melhor. Mas não tem nada a ver que a vara é 40, 80 libras que é para pesca de pirarara. Não chega nem um terço. Ah, pelo amor de Deus, é outro desenvolvimento, é outro bluck. Tá na mão. Aí, rapaziada, verdinha aí, a coisa mais linda. Cara, que briga, hein? Olha, isso aqui é diferenciado, cara. É absurdo a quantidade verde que tem esse Goiás. Qualquer lugar que você vai bater de frente com os bichos aí. Valeu. Aí, galera, peguei um peixe agora aqui. Minha raçãozinha é de camarão. Copiei o sisteminha do Reynolds. Coloquei duas mozol, um chumbinho no diretinho com um metrinho pra baixo. Deixa lá, tilápia fica pipocando. A hora que descer, filha, lá. Aí isso é limitada. Tamba na ponta da linha. Facilitou a nossa sortuda. Facilitou, galera. Vamos embora, foi demais. Perfect. Nossa, esse era gigante. Nossa senhora. Aqui tem essa cerca não, sabe? Rapaziada, engatei aqui no diretinho com a raçãozinha de bacon. Tinha parado de pescar nisso daqui. Tava sendo natural, mas não tava virando nada. Aí eu tava sentado ali com o Lipão e a gente viu uns dois tambas passando assim na nossa frente. Eu acho que esse tambas tá aqui curtinho. Então eu botei uma raçãozinha no anzol e joguei. Aí eu joguei só com... Tô com a cevadeira pequena, coloquei meio copinho só de ração pra vir bem pouca tilápia. Só pro tampa ver que tem barulho pra ele vir na direção da boia. Eu arremessei, coloquei a vara no suporte, fui fazer uma boia-pão, que eu tava com as boia-pão tá tudo arrebentada da pescaria do dia. Eu tava fazendo uma boia-pão, o diretinho desceu. Vai falar da taxa de pesca aqui, Fofão? Muito cara, né? Absurdo. R$25? Tava 20, agora teve um reajuste de 20, de mais 5 reais, tá 25 agora. Nossa. Mas vem aqui.
Tem gente que reclama aqui no Goiás, R$25 é caro. Se a pessoa for pra São Paulo, é, né? Tá tão barato que até a Laurinha vai fazer essa pra nós. É, com certeza. Rapaziada, eu não vi a cara do bicho, não vi o rabo, não vi nada. Não vi se é grande, não vi se é pequeno. Já tô uns 15, 20 minutos aqui, ó. O bicho tá indo embora de novo, ó. Não vi nada, olha só, faz isso aqui, ó. Eu tô lá no meio. Ó o tanto que a Crisia de dobra. Galera, já tem um peixe aqui agora, aqui na boia pão. Tá pesado demais, hein? Não brigou muito, não. Veio rápido, mas acho que é pequeno. É um padrãozinho bom. Vovão tá engatado lá, ficaram faz tempo já. E ó, a gente foi dar uma volta aí no lago aí. Bicho. Aí eu fiquei apaixonada por esse lugar aqui. R$25 a pesca. Aqui nesse tanque é maravilhoso. Aí a gente foi pra um lugar privado, né? Que é do dono daqui. Ver os pirarucu deles. Bicho, é bonito demais. Tá no passo agora, galera. Olha que peixão bonito. Aí, gente. Peixinho top demais aqui do Recanto do Pirarucu. Vamos fazer a soltura dele lá? Isso aí, galera, vamos acompanhar o Fofão lá, que o dele parece ser um peixe muito bom e muito grande. Aí, galera, depois de muito tempo consegui ver ele aqui, é um pretão. É um peixe bom, acho que passa dos seus 20 quilos. Mas incansável também, viu? Os que a gente pegou até agora, que não, a gente só acertou um mais ou menos, foi aquele primeiro da boia-pão. O resto foram os menorzinhos, não brigaram tanto. Até esse caminhão? Agora é, esse aqui, tá cara. Olha, achei que ele ia sair. Tá tomando linha já. Achei que ele ia sair agora. A casinha. Casinha. Isso, filho, vai. Voltou tudo, já não é volta. Rapaziada, o peixe do Fofão tá lá naquela guerra. Ó, o bicho é forte, cara. Você viu, ó. Um fino de 40, 80 aqui. Linha 0,50, tô pondo pra atorar, velho. Como ele tá lá no direitinho, né, cara? O bicho, ó. Nossa, você vê que ele não consegue tomar a linha, ele corre pro lado. Peixe guerreiro demais. Rapaz, olha o brilho que esse peixe deu, moço. Olha. Olha só. Show, vamos lá. Dublezão, não, dublê não, né? Triplê, que a Laura também tá engatada. Dublezão de respeito. Deixa eu botar aqui pra ficar legal. Esse aí. Fofão é mais que respeito, que esse brigou, hein, cara. Cara, a briga foi longa, hein? Olha. Dá uma passada nele aqui, Lipão. Bicho judiou, hein, a briga. E percebe que já é um peixe bem fisgado e com uma força absurda, cara. Vamos lá devolver pra nós lá na Laurinha? Vamos. Isso aí, rapaziada. Pescaria cada vez desenvolvendo mais. A gente tá pegando conhecimento do lugar. Sempre um lugar novo. Tem que ficar procurando o peixe, vendo sistema diferente. Aqui tem um pouco de tilápia, né? Dourado, essas coisas. Mas vamos lá, triplê aí, vamos lá acompanhar a Laurinha. Aí, gente, engatei de novo aqui na boiacão. Cara, a briga tá pesada demais. Esse peixe que pegou, só apagou a boiapão, sim. Na hora que eu cheguei aqui, a vara já tava envergada, assim. Acho que ele se assustou. Já tava envergada. O peixe tava quase lá do outro lado do barranco. Correu, viu? Acho que ele, acho que é as borbulhas que ele deve ter passado nas piras lá. Rapaz, que ali é o canto das piras, né? Chama, galera. Tem que dar o carro aí. Que bonito, hein? Pesado. Aí, galera. Se liga só no tamanho desse peixe aqui. Cara, uma briga na pressão. Foi lá pro barranco do outro lado. Mas conseguimos. Pensei que era uma pira. Mas tá aí o resultado, ó. Um belo bombonzão aqui do Goiás. Fazer a soltura dele lá, vou pedir pro meu pai soltar pra mim, porque aqui o barranco é muito raso, né? E aí soltar ele devagarzinho, como eu não tenho força assim. Olha lá, ó, como vai bonito. Aí, garoto. Três peixão chique de uma vez só, hein? Três peixão na sequência. Bora agora montar de novo a boiapão aqui e ver se continua dando esses resultados. Bora três demais. É.
Aí, rapaziada. Uma sequência bem... Calma aí. Legal. Aí, ó, peguei vários peixes, hein, galera. Que aula que você teve de pegar tilápia agora? Ah, eu só pego tama, né? O Fofão deu três pra saguazado, três pra saguá com... Não, eu vou pegar um aqui. Resolvi colocar de fundo, rapaziada, por quê? A gente vem um tempo já de Goiás e os caras falam daqui, a gente encontrou uma galera ontem. Meu, o assunto dos caras é massa preta e massa branca. Massa preta e massa branca e direitinho, né? Só que eles geralmente não pescam de cevadeira. É o pininho de 30, carraçãozinha. E a gente tá colocando a cevadeira pequenininha, né? Meia cevadeira. Aí falei, ah, vou jogar uma de fundo aqui. Até o Lipão ficou assustado. Primeiro arremesso. Joguei, aí eu fui lá tentar escar o meu pino, não deu nem tempo. Aí, pessoal, peixinho bom de fundo aí, cara. Esse carinha começando a fluir aqui, Recanto do Pirarucu. Sensacional. Mas você viu que só foi nublar? Só foi nublar. Mas também, cara, o dia que vocês virem aqui, vocês vão entender o que a gente tava falando. Cara, que lua que é esse lugar. Olha a boquinha desse. Inteira, velho. Inteiraça. Esse aqui não é comedor de massa branca, não. Ela tá inteira ainda. Valeu. Já tem mais um peixe aqui na boiapão. Tá chegando aí o bichão. Olha lá. Nossa, gordo, hein, Laura? Que bonitão, nossa, hein? Que varada, velho. Rapaz, você é bobozão. Aí, galera. Olha o tamanho desse bobozão aqui. Esse aqui é dos verdadeiros aqui de Goiás. Redondo e curto demais. E olha isso aqui, ó, a largura dele, bicho. Esse aqui tá gordo. A boca 0, 0, 0. Vou dar pro meu pai soltar lá, porque eu não aguento também, não. Olha lá como vai bonito, ó. Placa. Placa demais, demais, demais. Vou pegar do Fofão aí, que esse peixe é grande. Afundou a boiapão, galera. Na hora que eu fisguei, ele explodiu. Saiu pesado pra baixo. Aí pesou muito. Aqui, aqui, cara, Goiás é complicado. Se tem qualquer outro pesqueiro lá de São Paulo, era gigante esse peixe. Pelo jeito que ele fez ali. No cantinho ali, onde ele só sai o bitelo. Veio uma pegada muito, foi uma pegada de peixe grande mesmo. Ainda mais a pressão, olha, que eu fisguei, a vara dobrou todinha. Ele está tomando linha devagar assim, pra baixo. Aí, galera, escapou aqui, deu pra ver, mas não era um gigantão, não. Mas parecia ser grande a hora que pegou, parecia ser grande demais. Mas ele apareceu ali, era essa média que tá saindo. Enganou eu, mais uma vez. Vamos lá atrás do baguá. Rapaziada, como que tá com muita tilápia, a gente pegou umas aqui pequenininha. Aí eu coloquei a cabecinha de tilápia. Cara, a ação foi muito rápida. Vamos ver, tá chegando o final da tarde aí. Um dos peixes maiores aparecer. Vamos ver. A gente vai fazer a pesca noturna. Ó. Vou passar agora, aqui, segura aqui então. Ficou da hora. Até o Fofão falou, ó. A Infinity Green. A Giant Green também. É, combinou até o nome. É. O nome e a cor. Show, rapaziadinha. Aí, ó. Black Rota, tá cravadinho aqui. Rapaziada, vou falar uma coisa pra vocês também. Ó, tem muita gente confundindo o Black Rota com o Big Rota, tá? O Big Rota, ele é grande. Então eu vendo muito Big Rota, mas as pessoas às vezes mandam mensagem pra mim e falam assim, nossa, esse anzol é grande. Então, ó, Big Rota, ele é maior. É o que a gente usa em boiapão, pra pirarara. Black Rota é o menor, tá? Que eu uso no pino. Meu preferido. Também na cabeça de tilápia. Vamos lá colocar outra aí atrás demais. Olha. Show, rapaziada. Vamos lá, vamos atrás demais. Engatei aqui que eu bati. Absurdo. Tomada de linha. Mas do nada ele virou o contrário. Tem que parar aqui. Aí, o Lipão falou que foi a fisgada. Cara do céu, que fisgado que tem essa vara, velho. Mostra pra rapaziada o segredo. O segredo das trintadas do Fofão no pino é nó no chicote. Nó no chicote, ó. É que agora já tá escurecendo, ó. Tudo puído. Entendeu? É só assim que nós trinta, só. Mas vamos atrás do bicho aí. Aí, galera, ó. Fofolete tá monstro, bateu nas duas varas dele, ó. Cara, tá demais aí, ó. Dá pra soltar aqui na pista. Bichão bonito. Ele vai tirar dele embora, Lipão? Nossa, Fofão, ó. Bonito ou não? Show. Vamos lá devolver. Fofão agora. E aí, rapaziada, vamos lá. Estilinho goiano aqui na
a tama SW da Dyson, junto com a Hammer 3060. Peixe diferente, viu? Estilo de briga dele, deu umas tomadinhas, mas vocês podem ver que ele tá brigando bem no balanço da vara. Eu nem vi isso aqui, quem viu foi a Laurinha. Mas aqui é complicado. A gente pegou o pesque pague do Dinho agora aqui. É difícil você falar o tamanho de peixe, as brigas é tudo igual, cara. Aí, dono da briga aí, foguetão. Foguetão cabeçudo. Valeu. Vai ter um peixe agora aqui, outro peixe. Você na noturna aqui na boia pão. Nossa, cara, ele tava mamando, mamando, mamando. Mas a hora que ele deitou, não dei chance pra ele. Palma no beijo. Tá, vai entrar aqui no passaguá agora. Bonito, brancão. Ô, brancão bonito. Rapaz, céu. Olha que peixão top que saiu aqui na noturna. Brancão lindo demais, cara. Mas dá uma olhada no rabo desse peixe aqui, ó. Olha isso. Bonito demais. Vou fazer pro meu pai soltar porque eu não aguento. Ó, passaguá que deram na água aí, ó. Já veio as iscas. Isso aqui, ó. Cortar a cabecinha dela no pino. Bater na água. Pegar um peixe. Bora, três mais. Aí, galera. Bateu aqui na boia pão com tilápia. Foi igual o da Laurinha, que ela falou. Mamando a boia pão. E como é que acontece quando ele desceu? Não deu chance pra ele? Ah, não deu chance. Vamos ali embaixo. Nossa, sofá. Vai, mostra os braços fortes pra nós. 24 e pouquinho. Rapaziada, já peguei muito peixe na minha vida. Mais curto e alto desse jeito aqui é a primeira vez. Isso comendo na serra, já pensou? Cara, olha o galo disso. Vira de frente, Fofão, um pouquinho. Olha isso. Olha a altura disso. Cara, ele é uma Põe borda. A mão lá, Laurinha. O pessoal tem uma noção. Eu nunca vi um negócio tão alto desse jeito assim, cara. Olha isso. Olha isso, cara. É um pneu. Muito, muito redondo. Vamos lá, filho. Caraca, cara. Olha isso, Fofão. Olha isso. Rapaz, peixe curto, mais alto, a gente pesou ali, deu 24 kg. Peixe curtinho, isso aí lá em São Paulo ia ter 18 kg, porque as lajes não sobe assim tão alto desse jeito. Show, rapaziada, escureceu, já saiu um padrão maior de peixe aí. Vamos lá que tem bastante tempo aí pra gente tirar eles aí pra vocês. Valeu? Aí, pessoal, a gente tava jantando. Na hora que eu fui jantar, veio na curva e deixei uma salsicha em T. Bateu um jundiá. Ó, ó. Olha, tô brincando. E é o original, hein? Aí, rapaziada, ó. Rapaz, esse bichinho deve ser bravo. Porque olha as costas dele como é que tá. De briga por aí, ó. Você tá louco. Jundia onça. Olha o tamanho do bigode. Peixe sensacional, rapaziada. A arrancada desse peixe aqui, quem nunca pegou, é incrível. Só não tem final. Mas a primeira saída dele é incrível. Foi capturado na salsicha em T. Sistema que tem a forma que eu pesco aí no canal. Carretilha Esparta. E a varinha Crank aí, 2,10, lançamento da Lumes aí. Devolver. Valeu. Rapaziada, a gente veio aqui no fundão e o Lipão. Tentar alguma coisa. Rapaz, ele pegou, acho que... Dá uma passagem aqui lá. Acho que é um pintado, sei lá o que tinha ali, bicho. Mais grande, cara. Cara, um pipoco, hein, Lipão? Pipoco. Olha o tamanho. É jundiá, cara. Nossa, Lipão. Olha o tamanho, Lipão tá comigo. Mas também, rapaziada, ó. Olha o tamanho desses porão aqui. Rapaz, é brabo, hein, velho. Ó. Se tiver as manhas, toma cuidado, ó. Leitoester. Quer que eu solte, Lipão? Solta aí, por favor. Soltar porque... Cara, mas que peixe, hein, velho. Olha isso. Aí, rapaziada. Vou deixar dar uma salsicha em T aqui. Mas o Fofão colocou uma tilapinha que eu saí daqui, ó. Bateu uma cachapira. Olha que peixe lindo, cara. Esse é bonito demais. Cê é louco, vou devolver rapidinho. Ela embuchou, deu um pouquinho de trabalho pra tirar. Valeu. Aí, galera, já tem um peixe aqui, ó.
tá bravo, hein? Na boia pão novamente. Eu peguei peixe na boia pão hoje. Olha. A Jait tá no último aqui, ó. No último freio. Esse daqui já foi na boia pão com tripa de frango. Cara, vai estar muito pesado esse peixe. Mas ele não é grande, já vi ele já. Mas tá bom. Afinação. O que o pequeno come, o grande também come. Só falta ele abrir a boca e pegar uma das nossas varas aqui. Vai acontecer já isso aí. Aí, galera. É bom, pô. Tá no balaio. Vamos mostrar aqui pra vocês. Aí, ó. Fazer o que tá dando no momento, né, Laura? É. Ele brigou e tá bravo demais, cara. Aí, gente, peixinho top aqui. Dá pro meu pai soltar lá, porque eu, mais uma vez, eu não aguento, né? Bracinho curto, né? Fraquinho, não aguento, não. É chasco. Mas são top, hein? O pai já tem uns bração mais grandes que o meu, né, pai? Aí vai rapidinho, vai com mais facilidade. Bora atrás demais, valeu. Aí, rapaziada, bateu um aqui que parecia tiriça, mas olha o tamanho dele. Mostra lá, por favor. O tamanho do cucuruco. É dos curtinhos gordos, né? Nossa, panela de louco. Rapaziada, parece que é o mesmo. A hora que eu vi o galo dele, o fofão tava deitado. Eu gritei: fofão, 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 fofão. Ele tava com o bolezinho de lado, ele foi tentar levantar do banco, ele ficou com as mãos e as pernas pra cima, assim, ó. Mas me levantou, assim, não sei nem onde tá a câmera, e começou a me xingar. Não, gente, não. Ele levantou, ele tava, sabe quando você tá cochilando assim, ó, e a pessoa assim, ó, fofão, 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 mas esse grito que ele deu, cara, você tá doido? Peixe bom, hein? Quanto? 24, 25. De novo? E, rapaziada, ó, outro padrãozão daquele lá, uns 25cão. O peixe parece ter bem mais. Esse aqui parece ser maior que o outro, tá mais pesado. Muda a coloração aí, agora é um mais cinzentão aí, ó. Show demais, boiapão. Ó, diferencial daqui. Ó o galo. E o peixe é curtinho. Vamos lá, derrubou. Parece uma roda de caminhão. Ai. Rapaziada, aqui tava ligado aqui as luzes e o variador tava desligado. Aí tava o som tocando a caixinha ali. Aí desligou o som, ligou o variador, apagou a luz, o peixe encostou. Peixe grande assim mesmo. Enquanto tiver barulho e luz, ele não vem. Agora tá demais. E aí, ó. Toma, bom dia. É verde, Lipão. É verde, é colorido, hein? E a panela, Lipão. É o rei dele. Oh. Oh. Aí, surpresa, hein, Lipão? Aí, ó. Logo de manhã aí, ó. A noite inteira sofreu. Sofrendo. E o bichinho foi sair hoje de manhã aí, ó. Bonito, cara. Bonito. Tamanho da cara, cê é louco. Cê é louco. Olha ele ali, ó. Caramba, isso colaborou com a empresa, hein? Nossa. Vamos embora. Aí, ó. Eita, pega. Aí, galera, meu pai engatou um pirarucu agora aqui. No tanque de baixo. Vai ali no pralau. Tinha engatado um outro maior, rapaziada. Outro dava mais uns 40 quilos. Só que daí escapou durante a briga. Agora entrou esse menorzinho, mas tem bastante ali. Né? Vai jogar de novo. Vamos soltar esse aqui. Tá bem. Cuidado, ele dá uma cabeçada nesse. Foi bonito embora. Tilapinha, direitinho na linha, na boinha guia. Palminha assim, ó, joga ali em frente ao arador, eles pegam. Vamos ali que tem uns grandes. Aí, pessoal. Outro aí, ó. Não tem erro. Fui lá, peguei a Hammer 3060, que aqui a gente fala que é a famosa bateu, morreu. Olha lá. Arregaçada no canivete do bicho. Chegou, olha que fisgadinha a pose. Rapaziada, esse aí é o anzolzinho Black Rota. Vocês viram a fisgada do Lipão? Agora a minha. Pirarucu, vocês sabem como é que a boca é, né? Valeu.
Rapaziada, a gente tá no hotel já, encerrando aí Recanto do Pirarucu, pesqueiro novo que a gente conheceu aqui em Goiás. Pra quem não sabe, antigo Rio Canastra, tá? Conhecemos aí o gerente lá, MacLeod. Cara, espetacular o tratamento que esse cara teve com a gente. Mais uma porta aqui em Goiás, mais um lugar magnífico. Lugar de comida boa, muito peixe, lugar muito bonito, que nem todo mundo falou pra gente que era um lugar espetacular. E a gente trouxe mais um pesqueiro novo aí pra vocês no canal. Espero que vocês tenham gostado da pescaria. Também venham conhecer aí, lugar sensacional. Tem pirarucus e tambas imensos lá. A gente ainda vai voltar e ir atrás desses bichos gigantes aí. Aí hoje é sabadão, a gente parou lá uma hora da tarde, um pouquinho, e a gente veio pra descansar, né? A gente vai descansar hoje à noite, amanhã até depois do almoço a gente vai almoçar. A gente vai seguir viagem para chegar no outro pesqueiro no domingo, final da tarde. A gente vai virar a noite pescando e a segunda-feira durante o dia. Então se inscreva no canal aí, que vocês vão acompanhar esse tour nosso aqui pela região do estado do Goiás. E vamos trazer muito peixe para vocês ainda. Valeu, forte abraço a todos aí e até a próxima.